Olá, bom dia. Daqui 10 minutos já vou descer as coisas para o carro. E é uma mistura de sentimentos. Ai, até ontem, assim, meu coraçãozinho estava apertado e eu ficava pensando, ai, não quero ir. Agora hoje é aquela mistura de sentimentos, assim, como não vejo a hora de chegar para ver algumas pessoas. É muito engraçado isso, é um sentimento confuso, porque eu gosto muito daqui. Ai, a verdade era continuar aqui e não ter que voltar, não ter que precisar voltar. Agora, vamos para o aeroporto. Até lá. Então, é hora de ir. Cheguei, Brasil! Tudo deu tudo certo, foi um voo tranquilo. Já estou aqui no aeroporto de Guarulhos, indo em direção à saída. Pão de queijo. Pão de queijo! Gente, quando eu cheguei no aeroporto, eu já fiquei assim, indignada de ver as pessoas ali no desembarque, aguardando, né, os seus parentes, seus conhecidos, e eu queria fugir dali, daquela aglomeração. Aí um rapaz perguntou pra mim assim, a senhora precisa de táxi? Aí eu falei, não, porque eu sabia que a minha prima, né, e meu primo estariam ali no aeroporto. Só que eu tava tentando fugir daquelas pessoas. Aí ele falou, não, a senhora tem que sair por aqui. A senhora volta, tem que passar por ali. Aí aquelas pessoas ali aguardando. E eu, sei lá, parecendo um bichinho do mato. Não queria passar ali no meio das pessoas. Até que eu avistei a minha prima, o meu primo.
E a maior surpresa, não é? O meu afilhado, ele me recebeu, eu ganhei flores. Então foi uma acolhida assim que eu não esperava. E são momentos assim que você vive, que você não registra, não é? A sua preocupação é viver aquele momento. E na hora do desembarque, eu fiquei assim afastada, eu não queria abraçar, não queria chegar perto, mas eu tenho percebido muita diferença aqui no Brasil. Né? Já somos vistos como um povo acolhedor, só que eu fiquei com receio, eu fiquei com medo de tocar nas pessoas e de deixar as pessoas me abraçarem, porque é essa recepção, não é? É essa recepção que se tem quando chega. Quero agradecer a você que ficou até o final desse vídeo. Quero dizer que também que eu vou mostrar as coisas aqui no Brasil. Vou mostrar também a minha indignação, porque a impressão que dá é que eu fiquei longe muito tempo, porque foram praticamente desde que começou a pandemia. Então eu não sofri, vou usar esse termo sofrimento, o que as pessoas que estão aqui passaram, porque o que eu vivenciei em Portugal, na questão da economia, por exemplo, foi bem diferente do que eu já tenho visto aqui no Brasil. E eu vou mostrar tudo isso para vocês. Continue me acompanhando. Agora, a minha rotina aqui no Brasil. Vou mostrar para vocês como é o meu dia a dia. Vai mudar muita coisa, é claro, não é? Eu, com certeza, não vou ter a mesma vida que eu tinha antes, porque eu já reparei que muita coisa mudou. E você que já acompanhava o meu dia a dia em Portugal, agora você vai acompanhar a minha rotina aqui no Brasil. Fiquem bem e beijinhos!